Malandra! Malandrinha, sem vergonha! Galera, parou aqui pegar uma água aqui, ó, geladinha no posto aqui, ó. Ó. Água geladinha liberada. Ó. Meu companheiro Daniel vai encher o galão aí pra nós tomar uma aguinha durante o dia aí. Chegamos aqui no Rio Dourado, ó. Num braço dele. É o lugar que nós vamos pescar ali na frente, ó. Aproveitar aqui e mostrar pra vocês um pedacinho aqui, ó. Pô, fiz uma reserva aqui, ó. Cheio de arvinha plantada aí, ó. Coisa linda. Ó, reserva, cercado. Não tem perigo de nada. Ninguém vai mexer com você, não. Gramadinho aqui, ó. Monta uma barraca aqui, ó. Faz um acampamentinho, ó. Feriadão desse bruto aí, ó. Você que corre tá na beira de um rio. Aqui é entre a cidade de Lins, estado de São Paulo, e a cidade de Sabino. Amém. Rio Dourado. Esse riozinho dourado, esse rio dourado aqui, ó, que vocês veem grande aqui hoje, ó, ele nasce lá na cidade de Pirajuí, interior de São Paulo. Ele nasce lá. Ele vem catando as nascentes, vem se formando, ele vem crescendo, vem ficando grande. Aí vira isso aí, ó. Coisa linda aí, ó. Beleza? Você que gosta de acampar, que gosta de fazer uma pescaria, trazer a família, ó. Lugarzinho ideal, ó. Prainha pra tomar um banho, ó. Tá vendo? Coisa linda. É isso aí, galera. Vai mostrar as pescarias pra vocês de hoje aí. É, as riscas que nós vamos usar. As trai que nós vamos usar. E nós vamos estar mostrando pra vocês o dia nosso aí. Beleza? Tá na pescaria fechada, tá na Piracema. Nós vai pescar com minhoca hoje. Hoje a isca nossa vai ser minhoca. Ó. Minhoca. Pescar com minhoca, galera, tem que ter nota. Cuidado pescar sem nota, ó. Nós passou na cidade de Lins, um lugar certo de comprar. Compramos, ó. Duas porções de minhoca. Tá no meu nome aqui, ó. Casa de ração São Francisco, né, comprou. Tem que ter nota pra pescar. Senão é muito perigoso. Florestal de pegar você sem minhoca. Ou pescando com camarão. Qualquer isca viva que você for usar, tem que ter nota fiscal. Senão você pode se complicar por causa de uma pescaria. Você vem se divertir, fazer uma pescaria bonita aí. De repente você bate um camarão aí, tá pescando aí meio escondido, sem nota. Florestal chegar, bater o povo do Ibama, eles te complicam, você, entendeu? Então vai pegar uma minhoquinha, vai pescar na minhoca, passa no lugar, compra a minhoca, fica com a, pede a nota bonitinho pra você ficar tranquilo. Eu e meu amigo Daniel, pegamos lá. Hoje vai pescar com minhoca. Vamos andar certo, vamos andar errado não, galera, porque das vezes que era pra ficar bom, te complica, você, entendeu? Hoje a isca nossa vai ser minhoca. Começou a sair, ó. Vê, Daniel, o porcão. Aí, coisa linda. Tá vendo? Esse é o tar do porquinho. Vou jogar meu anzor na água também, ver se eu pego um.
Porquinho pode pescar, galera. Porquinho não é nativo da região. Porquinho é um peixe que inventaram ele. Isso que nós não jogamos uma raçãozinha nada ainda. Aí, galera, ó. Ó. Ó, escapou. Perto do porquinho, ó. Estão pertinho aqui, ó. Às vezes você joga lá na frente. Eles estão aqui, ó, perto do pé seu. Escapou, mas vou pegar ele de novo, ó. Ó. Aí, ó. Deu nem tempo cair na água. Aí, ó. Olha o tarde do porquinho. Esse é o porquinho, ó. Senão vai levar, esse aqui pode. Vai tirar uns filézinhos dele. Depois, mais tarde, ainda vai fazer um almoço. Fritar uns peixinhos aí. Beleza? É, Daniel, que peixe que é esse aí? Já? Tá. Vamos ver. Aí, ó. Aqui, ó. Aí, já com dá-se. Menininho, esse é o tarde já com dá aqui dourado. Ó. Foi embora. Daniel sortou ele. Já com dá. Ó, galera, meu amigo Daniel aqui gritou eu aqui que pegou uma coisa. Aconteceu uma coisa inédita aqui, ó. Eu vou ali ver o que aconteceu. Ó, tava lá atrás pescando os porquinhos, ó. Falou, vem aqui ver, pelo amor de Deus, filma aqui, filma aqui. Eu tô vindo aqui, ó, quero ver o que aconteceu. Aí, como que pode um anzol só pegar dois porquinhos, ó? Olha aqui, galera, ó. Aí, tá aí, um anzol só. Um anzol pegou dois porquinhos, ó. Laçou um e fisgou o outro, ó. Ó, vocês não falar, ó. Um eu vou tirar, ó. Rapaz do céu. Ó. Aí, caiu o outro, ó. Um anzol só, ó. Tá vendo aqui, ó. Acabou de erguer a vara mesmo. Ó, tá aí. Dois porquinhos. Que coisa de louco, hein? Como que pode? É só com os pescadores sertanejos que acontece isso mesmo. Oi, rapaz, não é que ele tava aqui, Daniel? Voou, velho, levei um susto. Olha o ninho dele aqui, ó. Aí o ninho de Bentivy aí, ó. Rapaz, vim ver se tinha, ele saiu correndo, voando. Olha lá. Vem em cima do toco, ó. Coisa linda. Olha eles ali, o casal ali, ó. E coisa linda, natureza, né? Ó, galera, tá vindo um chuvisqueiro aí, ó. O tempo tá meio fechado pra chuva lá atrás, ó. Nós tá pescando aqui na beiradinha aqui, ó. Mas tem que tomar cuidado, viu? Começar a trovejar muito, não pode, não é bom ficar muito dentro d'água, não. É uma dica que eu tô dando pra vocês aí, ó, que vai pescar. Que gosta de pescar dentro d'água aí, ó. Essas varinhas telescópio que nós tá usando hoje, elas atraem raio. Então tem que tomar muito cuidado para não acontecer coisa pior aí, beleza? Aí, galera, os peixinhos tá limpo aqui, os porquinhos, ó. Meu amigo Daniel limpou já. Alguns aqui, vou ter que preparar o lugarzinho ali, né? Fazer um almoço. Não sei nem que hora que é agora, né? Tá meio arrumo mesmo. É, bateu a fome, né? Vai fazer um almoço aí. Beleza? Isso aí, ó. É, galera, dá uma lavadinha no arroz aqui, ó. Ó. Vou colocar o arroz no fogo. Picar um alho ali, uma cebola, fazer um arrozinho bonitinho. Meu amigo Daniel limpou uns peixes ali já, uns porquinhos. Agora vai fritar um porquinho aí e passar aí no fubá. Acompanha nós aí, vai ver que maravilha.
Aí, meus amigos, a mocinha saiu, ó. Peixinho, limãozinho. Fritando mais um pouco lá, tem arroz lá. Ó, o rio tá aí, ó. Depois na parte da tarde, nós vai pegar mais uns peixinhos aí. E aí, Daniel? Aí, ó. Almoçar? Aí, ó, que beleza, ó. Tem coisa melhor? Tem não. Aí, ó. Pegou na hora, fresquinho. Aí, ó. Daniel limpou, já vim aqui, ajeitei a nossa cozinha aqui, ó. Ó a coisa linda, ó. Agora nós vamos almoçar, beleza? Tem um pouquinho de respeito aqui, tirar o carandazão da cabeça, né? Vai almoçar agora. Galera, aproveitar aqui, galera, uma paradinha aqui pra acabar de dar uma ajeitada aqui, fazer outro rango, fritar um peixinho pra nós aqui. Já almoçamos. Aproveitar aqui e mandar um abraço. Um abraço bem do fundo do meu coração mesmo, cara. Mandar um abraço pro meu amigo Rodrigo. Rodrigo, meu amigão, gente boa demais. Rodrigo lá da cidade de Avaí. Rodrigo, sua esposa Elisângela e seu filho Leonardo. Quero mandar um abraço para eles lá da cidade de Avaí, São Paulo. Rodrigo, Elisângela e Leonardo. Um abraço pra vocês aí, gente boa demais. Mandar um abraço também, galera, pro grupo Cowboys do Asfalto. A molecada ali de Presidente Alves. Num grupo que nós faz parte. Eu tô nesse grupo também, só tem gente boa demais lá. Quero mandar um abração pra vocês também. Quero mandar um abraço também, galera, pro Sandro Bataglini, o motorista do Expresso de Prata, que faz a linha Bauru-São Paulo. E para todos os motoristas em geral do Expresso de Prata lá. Um abraço para todos vocês. E mandar um abraço também, galera, bem forte, pro meu amigo Diogo Lemes. Ei, Diogão, velho. Diogo, seu irmão, o Jô. Um abraço pra você, Jô. Gente boa também. Vai marcar uma pescaria junto com qualquer hora aí. Um abraço para vocês. Diogo Lemes e Jô Lemes. Para sua família, para todos vocês aí, beleza? Da cidade de Avaí, estado de São Paulo. É nóis, tamo junto, hein? Um abraço para vocês, Deus abençoe a vida de todos. Acabar de fazer mais uma fritada de peixe aqui. Nós vamos juntar, levantar acampamento, nós vamos embora. Tá levantando uns tempos de chuva aí, nós já tomamos uma chuva hoje. Só que nós vamos ajeitar aqui para nós vazar, beleza? Ó, vou mostrar para vocês aqui, eu tô saindo outra fritada aqui de peixe, ó. É, coisa boa. Beleza, então? Um abraço para todos vocês aí do fundo do meu coração. Acompanha nós aí, fica ligado. Sempre vai estar caindo uns vídeos bons aí. Se esforçar ao máximo para sempre estar melhorando cada vez mais. Fazendo os vídeos certinho aí. Tá falando as coisas certas. Hoje fiz uma outra boa ação que eu gosto demais. Sempre vou estar fazendo. Que eu plantei um pé de fruta ali, ó. Tá pertinho aqui de mim, ó. Plantei aqui uma reserva, ó. Aí ele aí, ó. Plantei esse pé de pitanga e joguei esterco no pé dele, ó. Beleza? É isso aí. Sempre tá procurando fazer as coisas certas e as coisas boas. Que dá tudo certo na vida da gente. Um abraço a todos. Deus abençoe a vida de todos vocês. Meus amigos, finalizar esse vídeo aqui, ó. Mais um dia abençoado. Um dia excelente, ótimo de pesca. De excelente atitude. Plantamos. Estamos ajudando a natureza, ajudando nós mesmos. Fizemos um almoço. Fritamos peixe. Vocês vão ver no vídeo aí. Galera, quem não é inscrito no canal, se inscreve aí. Deixa o like. Compartilha. Comenta. Se não gostar também, galera, deixa o dislike. Que eu vou entender que eu tenho que melhorar cada vez mais. Finalizando esse vídeo aqui na beira desse rio maravilhoso aqui, do Rio Dourado, próximo ao município de Lins, estado de São Paulo. Ó, um lugar maravilhoso. Para quem quiser vir aqui, ó, eu aconselho, pode vir tranquilo. O carro fica pertinho, você vê o carro. Não tem perigo nenhum. Traga a família, vem pescar. É maravilha. Lugar abençoado. É isso aí, finalizar esse vídeo. Deus abençoe a vida de todos. Se gostar do vídeo, deixa o like. Se inscreve lá, fica à vontade, galera. Um abraço do pescador sertanejo. Aí, meus amigos, para finalizar esse
Esse dia maravilhoso. Nossa, olha a fartura de manga. Só tem um cara do caminhão ali, ó, parou pra pegar uma manga aí, ó. Olha, dá uma olhada nisso aqui. Olha isso, galera. Você já viu tanta manga dessa na vida de vocês? Olha. Fartura de manga. Acabou a pescaria nossa lá indo embora. Aí nós parou aqui pegar umas manguinhas pra levar. Mas tô olhando direito aqui, não tem muita manga não. Aí, ó. Tá ruim de manga aqui. Dá uma olhada. Vai do céu, que é manga, hein? Fartura de manga. Ó. Manga espada. É isso aí, galera. Galera, deixar o nosso dia um pouco mais bonito ainda. Vou plantar um pé de fruto aqui nesse local aqui, nós tá pescando hoje. Vou plantar o pé de pitanga. Ó, coisa linda. Deixar o nosso dia um pouco mais bonito. Tá com jeitinho esse aqui, ó. Tá com jeitinho pra não quebrar, ó. Ó, pezinho de pitanga. Plantar ali, aqui do lado, parece que já tem um, ó. Acho que é um pé de pitanga também, vou plantar do lado. Já é uma reserva, beleza? Coisa linda. Esterco. Já tem esterco à vontade aqui em volta. Vou jogar um pouco. Preservar, né, galera? Meio ambiente, a natureza agradece e a gente fica feliz também. Ó, esterco. Isso aí. Passarinhos, animais silvestres. Quando esse pé tiver maior, tiver dando fruto, os passarinhos, animais, ser humanos que vêm aqui, a gente vai poder desfrutar disso aqui, beleza? E em breve eu vou voltar para ver. Está desenvolvendo muito bem. Aqui no Rio Dourado, perto da cidade de Lins. Já plantei o pé de pitanga na cidade de Acanga, no Tietê. E hoje, 15 de novembro, de feriado de 2019, plantando aqui, ó, na beira do Rio Dourado. Olha o rio ali, ó.
só esperar crescer agora, beleza? É isso aí.